Olá, meus amigos, estamos em mais uma missão pelo nosso rico estado. Desejo a cada um de vocês um ótimo dia. Te convido a bordo para sobrevoarmos a Corizal. Estamos neste momento sobrevoando a vertical do rio Cuiabá, como vocês podem ver nessas imagens. Estamos um pouco alto em rota e o tempo muito seco, turbulento, mas vamos mostrando mesmo assim mais uma cidade do nosso rico estado. Essa é mais uma região que por volta de 1800 era povoada apenas por povos indígenas bororos, até a chegada de duas famílias portuguesas que em 1817 chegou nesse local fugindo das perseguições políticas de Cuiabá. E logo foi chegando alguns garimpeiros e seringueiros, começando a formar um povoado às margens do rio Cuiabá, que tinha como a única opção de acesso, que era o deslocamento através de embarcações pelo rio. Mas logo foi abrindo algumas estradas e assim atraindo colonos que rapidamente desbravavam, trazendo progresso e elevando a categoria de município no dia 12 de dezembro de 1953, fazendo divisa com os municípios de Chapada dos Guimarães, Rosário Oeste, Jangada e Cuiabá, que fica a 67 quilômetros daqui. A Corizal tem uma área territorial de 841 km², com um pouco mais de 5 mil habitantes, tendo como sua principal economia a pecuária, o comércio local, além do turismo. E já vamos chegando ao final da cidade, podemos ver essa ponte sobre o rio, que está na MT-246. E assim me despeço de vocês, agradecendo por sempre estarem a bordo comigo em minhas missões. Deixo um forte abraço e tenham sempre Deus no comando. Comandante José R. de Souza, para o Decola Mato Grosso.